Está dado mais um passo para a construção do Parque de Ciência e Tecnologia de Trás-os-Montes e Alto Douro. O projeto prevê a criação de dois polos, um em Vila Real e outro em Bragança. Vai custar quase 20 milhões de euros e criar 1000 postos de trabalho. Assinado o contrato de financiamento comunitário para a construção do Parque de Ciência e Tecnologia de Trás-os-Montes e Alto Douro. Um projeto que resulta da parceria entre as câmaras de Vila Real e Bragança, a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, o Instituto Politécnico de Bragança e a Portos Parque. A responsabilidade infraestrutural é dos promotores. A grande responsabilidade, embora menos visível, porque mexe com a ciência e com a tecnologia, é do Instituto Politécnico de Bragança e é da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. A obra deve estar concluída em 2013, mas até lá pretende-se que os projetos que possam surgir se instalem no parque. Quando for inaugurado daqui por 2 ou 3 anos, não seja inaugurado vazio, seja já inaugurado com muita atividade produtiva, com empresas já efetivamente instaladas no parque e a criarem postos de trabalho e a produzirem riqueza. Além de contribuir para uma maior competitividade da região, esta pode ser a solução para a sustentabilidade da universidade. O conhecimento que lá se produz e a investigação que se faz traduz-se depois em dinheiro. São coisas que podem beneficiar em termos financeiros a universidade. A importância das vias de comunicação não foi esquecida e o presidente da CCDR Norte relembra a nova paragem das obras do túnel do Marão e a falta de uma explicação. A questão do túnel do Marão, sendo uma questão delicada, admito, mas tem pelo menos uma exigência, a exigência de informação e de esclarecimento. O parque representa um investimento de 20 milhões de euros, que vai criar cerca de 1000 postos de trabalho. O Norte.